Olá, tudo bem? Excelente começo de semana para você. Segunda-feira, 6 de novembro aí. Animado para encarar mais uma semana pela frente? Estamos chegando com as principais notícias da nossa região. Com o SBT Interior, você sabe que além da TV, você também pode acompanhar a nossa transmissão pelo portal sbtinterior.com/ao vivo. E além do mais, a notícia sempre chega primeiro aqui. Um excelente dia para você. Vamos juntos. A Polícia Militar e o Conselho Tutelar de Rio Preto resgataram dois irmãos de 17 e o outro de 3 anos de idade que estavam sozinhos em uma casa. A mãe deles teria deixado os dois trancados em meio à sujeira, fraldas sujas e também comida estragada. Sobre esse caso, eu vou conversar agora ao vivo com a Carla Schizato, que tem os detalhes. Ô Carla, como que a polícia e o Conselho Tutelar chegou até essa casa? Bom dia. Vizinhos ouviram a criança chorando por diversas vezes e tentaram um contato, mas eles não respondiam. Foi aí então que eles decidiram chamar a polícia. Bom dia para você, Rodolfo, e para todo mundo que nos assiste. Triste esse caso, viu? O adolescente de 17 anos e a criança de 3 anos estão agora em um abrigo aqui em Rio Preto. Segundo o boletim de ocorrência, quando a polícia chegou na casa, que fica no Jardim Soraya, elas já estavam sozinhas há 2 dias. O local estava trancado e a polícia precisou arrombar a porta. A casa estava bastante suja, com comida estragada, fraldas usadas, jogadas, realmente ali um ambiente insalubre. No dia 4, a mãe dessas crianças foi até o imóvel e disse que passou por uma cirurgia e que ficaria fora 40, 45 dias e deixou de novo eles sozinhos. Hoje a mãe procurou o conselho querendo resgatar as crianças e disse que estava alterada, por isso deixou elas lá e que estaria na casa de um namorado. Nossa produção conversou com o conselho tutelar agora pela manhã e eles informaram que as crianças vão ficar neste abrigo até que o juiz decida o que será feito neste caso, Rodolfo. Cara, essa mãe com certeza ela precisa de um acompanhamento também, porque provavelmente ela não está normal, né? Porque deixar duas crianças, um menor e um de 17 anos aí sozinhos, dizendo que vai voltar, com toda certeza ele realmente estava alterado. Então essas crianças, a criança e o adolescente precisam agora ter esse respaldo realmente desse abrigo, da prefeitura, para que eles tenham um cuidado maior. E a mãe, a gente, claro, agora espera, né? Que ela passe por algum tipo de atendimento e busque ajuda, porque com certeza ela está precisando. Triste demais esse caso aí. Valeu, Carla. Obrigado pelas suas informações aí. Agora, olha só. A cada 7 minutos, um caso de violência contra pessoas com deficiência foi registrado no Brasil em 2023. No total, foram mais de 50 mil denúncias até o mês de setembro. O descaso se sente com os olhos da alma. Com o seu Clodoaldo, foi ao passar pelo médico em um posto de saúde. Perguntei como estão os exames, não respondeu nem sim nem não. Aí, como é que vai fazer a cirurgia? Falei, eu não posso autorizar a cirurgia. Mas por quê? Ah, porque o senhor é cego, como é que você vai assinar se você é cego? Robson também conhece a dor da discriminação. Eu estava no transporte público, aí eu já estava sentado no ônibus, aí a minha bengala estava dobrada ao corpo, assim. Aí chegou um cidadão e falou assim, moço, você pode levantar, por favor, para eu sentar? Aí eu olhei para o lado e falei assim, me desculpa, eu não posso levantar porque eu sou deficiente visual, eu não posso viajar em pé. Aí a pessoa falou assim, mas a sua deficiência está no olho, não está nas pernas. Ofensas como essas têm nome, violência psicológica. No Brasil, os casos de violência contra pessoas com deficiência cresceram 150% até o terceiro trimestre deste ano, em comparação com o mesmo período do ano passado. A constatação é do Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania. Aumentaram as denúncias pelo aumento do conhecimento sobre o que é violação de direitos humanos. E também a gente tem um tratamento dessas ligações, um devido registro e um protocolo mais qualificado. Nós divulgamos mais o Disque 100, agora o Disque 100 tem um telefone por WhatsApp. A delegada explica que, na maior parte dos casos,
Os agressores são pessoas próximas. Tem muitos cuidadores, tem muitos familiares que maltratam, fora as pessoas que não têm conhecimento, por exemplo, que a agressão verbal, a ofensa à pessoa com deficiência é um crime. O bullying é muito praticado contra a pessoa com deficiência. Enquanto esperam por justiça, as vítimas precisam ser acolhidas. Esse instituto, por exemplo, inaugurado há 7 anos, atende a 300 pessoas com deficiência visual. Algumas, abandonadas pela família, moram aqui. O instituto oferece também atendimento psicológico, alimentação e, principalmente, atenção e carinho. Funciona à base de doações. Causa que motivou o juvenil no instituto, o professor aposentado dá aulas de inglês voluntariamente. A metodologia que eu trabalho com eles, um dá suporte para o outro. Na aula passada, ele ensinou a dona Severina a falar em inglês qual é o time de coração dela. É desse jeito que, dia após dia, o medo tem sido trocado pelo sorriso. My favorite. Time. Ex-Palmeira. Um pouquinho mais de amor, de empatia e de respeito pelo próximo faz muito bem. E passou por audiência de custódia e foi levado para o CDP de Rio Preto o homem que foi detido com 4 armas de fogo de uso restrito na cidade, tá? A Joyce Cremonese traz as informações desse caso. Ô Joyce, bom dia. A denúncia é de que ele estava tentando vender essas armas que são de uso restrito das Forças Armadas. Explica melhor. Bom dia, Rodolfo, é isso mesmo, viu? Segundo as informações aí da polícia, eles tinham recebido, né, essa informação de que este homem estaria comercializando ali no bairro Solo Sagrado este tipo de armamento. Eles então foram até a residência deste homem, só que ele não estava na casa no momento, eles ficaram aguardando então. E aí quando ele retornou, os policiais abordaram e no momento da abordagem ele já estava com uma pistola e armamento. E acabou confessando aos policiais que ele ia vender a arma por R$7.000. Aí os policiais questionaram ele se tinha, né, mais armamento. Ele disse que em casa tinha. Então os policiais entraram, fizeram ali toda essa questão aí de busca, né, e encontraram no armário do quarto mais 3 armas, sendo 2 pistolas e uma 9mm. Então, além também de munições, né, para essas armas. Então esse homem acabou sendo preso ali em flagrante, né? E ele passou por audiência de custódia e foi encaminhado para o CDP aqui de São José do Rio Preto. Essas armas, elas vão passar por perícia, porque a polícia quer saber se elas foram disparadas recentemente, inclusive utilizadas em algum crime aqui na cidade ou na região, viu, Rodolfo? Então aí, né, uma pessoa, né, esse homem, inclusive, de 49 anos, era ex-presidiário e agora retorna aí para o sistema prisional por conta aí do comércio, né, desse tipo de armamento, que é proibido. Ok, Joyce, obrigado pelos seus esclarecimentos. Ótima tarde para você. E um homem morreu ontem depois de sofrer uma parada cardiorrespiratória quando pilotava uma moto. Isso aconteceu na Avenida Valdir Felizola de Moraes, em Araçatuba. Segundo testemunhas, Anderson Roberto Mendes, de 43 anos, caiu sozinho na avenida. Ele foi socorrido, mas a morte foi confirmada assim que o corpo foi levado para a Santa Casa. Anderson está sendo velado neste momento no Memorial La Luce, em Araçatuba. O enterro dele será às 14h. E um homem morreu e outros 3 ficaram feridos durante um capotamento. O acidente foi em Sandovalina, na estrada de acesso à rodovia Sichatobriand. Aconteceu ontem. O motorista perdeu o controle da direção em uma curva, atingiu o barranco e capotou. Das 4 pessoas que estavam no carro, o condutor foi socorrido com ferimentos leves, outros 2 foram levados em estado grave para o Hospital Regional de Prudente e um homem de 29 anos não resistiu aos ferimentos e morreu durante atendimento. Segundo a polícia, o motorista do carro não era habilitado. Ele fez o teste do bafômetro e o resultado deu positivo para o uso de álcool. Ele foi preso. E a Polícia Rodoviária divulgou o balanço da Operação Finados. Por isso, eu vou conversar agora com o Lucas Piccolo, que está ao vivo e tem os detalhes para a gente. Oi, Lucas, bom dia. Muitos flagrantes de motoristas irresponsáveis?
Bom dia para você, Rodolfo. Bom dia a quem nos acompanha aqui na tela do SBT. Muita gente ainda desrespeitando as leis de trânsito, principalmente nesse período de feriadão prolongado. Hoje, segunda-feira, dia 6 de novembro, feriadão já passou. Estamos aqui às margens da rodovia Marechal Rondon. Hoje o trânsito mais tranquilo. O pessoal que viajou no feriado já retornou de viagem, principalmente ontem à tarde, no início da noite. E a Polícia Militar do Estado de São Paulo divulgou um balanço, então, com todas as ocorrências que tiveram, que aconteceram nesse feriadão prolongado que começou aí no dia de finados na última quinta-feira. Na região de Araçatuba, Rodolfo, destaque para o excesso de velocidade. 763 condutores foram flagrados acima do limite permitido pela via. Outra ocorrência que foi muito frequente aqui na região de Araçatuba também, caso de não uso de cinto de segurança. 183 pessoas foram flagradas não utilizando o cinto. Na região de Araçatuba, felizmente, não houve nenhuma vítima fatal, mas 4 pessoas ficaram gravemente feridas aí, envolvendo acidentes nas principais rodovias. Região de Presidente Prudente, números que também preocupam. 5 sinistros com vítimas, sendo 2 vítimas fatais aí em acidentes nas rodovias da região também. Além de 1.543 casos de excesso de velocidade, 115 ultrapassagens em locais proibidos e também 75 casos de embriaguez ao volante. Ainda segundo essa nota, divulgada pela polícia, eles insistem que a maioria desses acidentes eram totalmente evitáveis e a grande maioria dos sinistros ocorreram por conta da negligência e da imprudência dos condutores ao volante, Rodolfo. Com toda certeza eram evitáveis, porque a gente vê no balanço, mais uma vez, sempre o limite de velocidade sendo destaque nos balanços da polícia, porque as pessoas acabam abusando. A gente percebeu também no balanço que o Lucas passou sobre a questão da embriaguez ao volante, a falta do cinto de segurança, ou seja, o trânsito é feito por todos, o motorista, o pedestre, todo mundo precisa ter responsabilidade. Então, se todo mundo tiver mais consciência, com certeza a gente vai conseguir reduzir e muito os números de acidentes. Agora, se as pessoas continuarem nessa irresponsabilidade, aí fica mais difícil. E o problema, Lucas, principal, é porque às vezes a pessoa inocente, que está lá dirigindo direitinho, respeitando o trânsito, muitas vezes acaba sendo vítima de acidente gerado por um irresponsável que não sabe dirigir com cautela e com segurança. Lucas, obrigado pelas suas informações, tá? E ainda hoje aqui no SBT Interior, um casal de Teodoro Sampaio foi multado em mais de R$360 mil por manter aves silvestres em cativeiro. Jéssica Tabas. O flagrante foi em um sítio após uma denúncia, viu, Rodolfo? Várias aves filhotes foram apreendidas e estavam num ambiente insalubre, sem água e sem alimentação. A suspeita da polícia é que esse casal mantinha as aves em cativeiro para venda ilegal. Já você atualiza mais sobre esse caso. E começaram hoje as inscrições para o concurso público da Polícia Militar. Serão contratados quase 3 mil soldados de segunda classe. Carlos Quisato. As inscrições vão até o dia 20 de dezembro e podem ser feitas pela internet. Vão poder participar pessoas entre 17 e 30 anos. Quer saber o valor do salário? Já eu trago mais detalhes, Rodolfo. Combinado então, até já. E milhares de estudantes fizeram ontem a primeira fase do Enem. E um dos assuntos mais discutidos foi o tema da redação, que abordou os desafios para o enfrentamento da invisibilidade do trabalho de cuidado realizado pela mulher. A gente vai abordar bastante sobre isso. E começou hoje em Guararapes um arrastão de limpeza pelos bairros da cidade. Quem está acompanhando é o Joca Maluli. A intenção é eliminar os criadouros do mosquito da dengue, Rodolfo, e também evitar que a população jogue esses objetos na rua, o que pode acabar ocasionando entupimento das galerias. Valeu, Joca. Até já. Importante essa ação em Guararapes. E em Rio Preto tem atendimento especial para os homens com as ações do Novembro Azul. Melissa Alcântara. Pois é, Rodolfo, esses atendimentos fazem parte da campanha Noites Preventivas de Saúde, que começou lá em setembro e agora em novembro vai intensificar aí os cuidados com os homens para a realização de consultas e também de exames. Tá bom, Mel, até já. E hoje, 6 de novembro, é o Dia do Riso. E nós vamos mostrar o trabalho de voluntários que levam riso e muita alegria ao complexo da Faculdade de Medicina em Rio Preto. Essa história está incrível e claro que tem esses e outros assuntos daqui a pouquinho, logo após o intervalo. Eu volto já 11h14.
Já estamos de volta. E um casal de Teodoro Sampaio, ali na região de Prudente, foi multado em R$ 365 mil por manter um cativeiro de aves silvestres para comércio irregular. Sobre esse caso, vou agora direto para a redação de jornalismo do SBT falar com a Jéssica Tábuas, que tem todos os detalhes para a gente. Oi, Jéssica, bom dia. Atualiza esse caso. Oi, Rodolfo, bom dia para você, bom dia a todos. Esse flagrante foi feito pela Polícia Ambiental após uma denúncia. Então, a polícia foi até esse sítio que fica em Teodoro Sampaio e lá encontrou, então, um cativeiro com diversas aves silvestres. No local também havia aí um casal de 45 e 46 anos que alegou para a polícia que desconhecia a presença dessas aves ali na propriedade. Mas em vistoria, Rodolfo, a Polícia Ambiental encontrou esses pássaros todos em um ambiente ali insalubre, sem água, sem alimentação. Eles estavam dentro de caixas de papelão e também de plástico, sem nenhum tipo de ventilação. E alguns pássaros, inclusive, já estavam mortos, viu, Rodolfo? A grande maioria ali eram filhotes. A polícia estima cerca de 70 filhotes de aves silvestres. E esse casal, então, foi autuado por manter o cativeiro dessas aves para venda irregular e também por maus tratos. Todas as aves foram apreendidas, passaram aí por atendimento médico veterinário, ainda estão passando, para depois, então, serem devolvidas à natureza. A multa para esse casal, Rodolfo, foi de R$ 365 mil. Multa pesadíssima e realmente agora eles vão aprender a lição, porque manter aves silvestres assim em cativeiro, além de ser muito torturante, isso é um crime ambiental. E agora a polícia realmente foi lá e fez o flagrante. Obrigado pelas suas informações, Jéssica. Hora de falar sobre o tempo, porque um sistema de alta pressão que está associada com uma massa de ar mais seco que atua em todo o nosso estado de São Paulo vai manter o tempo ainda estável, com céu claro e poucas nuvens, tá? Não tem previsão de chuva, pelo menos até quarta-feira, e as temperaturas devem oscilar. De manhã vai ficar um pouquinho mais gelado e à tarde o calor aumenta um pouco mais, tá? Vamos ver agora como tá Araçatuba neste momento, imagens ao vivo aí na sua tela. A gente percebe pouquíssimas nuvens, sol hoje vai estar realmente aparecendo com a máxima chegando aos 35 graus em Araçatuba. Agora a gente vê imagens de Presidente Prudente, céu claro, ensolarado, poucas nuvens, também não tem previsão de chuva em Prudente, com a máxima chegando aos 32 graus. Seguindo agora com o giro do tempo, com imagens ao vivo de Rio Preto, céu azul, poucas nuvens, calor em Rio Preto agora à tarde, com a máxima chegando aos 34 graus. Seguindo agora com as informações de outras cidades da nossa região, em Gastão Vidigal, 35 graus, em João Ramalho, 32, e em Elisiário, máxima chegando aos 34 graus. Neste mês, as noites preventivas de saúde em Rio Preto, que começaram em setembro, serão dedicadas aos homens. As unidades básicas de saúde realizam a campanha Novembro Azul de prevenção ao câncer de próstata e inclui também ações de orientação e de consultas. Deixa eu conversar agora com a Melissa Alcântara, que ao vivo tem a programação das UBSs. Oi, Mel, bom dia. Oi, Rodolfo, bom dia para você, para todo mundo que está assistindo a gente. Olha, de acordo com essa campanha aí, Noites Preventivas de Saúde, até o fim do ano, então, uma vez por mês, todas as UBSs ficam abertas em horário noturno. Como você já disse, teve início lá em setembro, mas agora em novembro, por conta aí do Novembro Azul, as consultas, os atendimentos vão ser intensificados com relação aos cuidados com os homens. E para esses homens, então, vai ter ali orientação, encaminhamento para a realização de consultas e também de exames. A programação tem início hoje e a primeira unidade básica de saúde da família a ficar aberta em horário diferenciado é aqui a UBS
índice de talhado. Então, hoje, das 5 da tarde até as 8 horas da noite, atendimento especial preventivo aí com relação ao câncer de próstata. Já amanhã, são as UBSs Central e Jardim Simões Renascer, que vão funcionar das 5 da tarde até as 7 horas da noite. Na quarta-feira, a UBS Lealdade e Amizade vai estar de portas abertas, além do horário tradicional, além do horário que o pessoal já está acostumado, das 5 da tarde até as 7 horas da noite. E a UBS Luz da Esperança, das 5 da tarde até as 8 horas da noite. E fechando a semana, na quinta-feira, as UBSs do Anchieta, Eldorado e também do São Deucleciano vão funcionar das 5 da tarde até as 7 horas da noite. Então, você que está assistindo agora a gente, está corrido durante a semana, não tem conseguido cuidar da saúde como deveria, aproveita essa semana de horário estendido para fazer aquele check-up, cuidar de si, não é, Rodolfo? Com certeza, e não tem desculpa, viu, rapaziada? Procure aí as unidades de saúde, horário estendido, vá, cuide da sua saúde, porque tem aquela máxima, né, Mel, de que parece que o homem só deixa para procurar médico quando ele já está ali batendo as botas nas últimas. Então não, gente, vamos fazer prevenção, procura o médico, vamos parar de preconceito, porque a saúde sempre é mais importante, tá? E a gente sabe que qualquer doença descoberta no início, as chances de cura são muito maiores. Então vamos aproveitar essa campanha e esse mês dedicado à saúde dos homens. Valeu, Mel, obrigado pelas suas informações. E começou hoje em Guararapes um arrastão de limpeza. Sobre esse caso, e quem está lá acompanhando desde muito cedinho, é o Joca Maluli, que tem as informações para a gente. Joca, é um mutirão importante, né? Qual que é a intenção da prefeitura? Bom dia. Bom dia, Rodolfo. Bom dia aos nossos telespectadores. A intenção da prefeitura é controlar a dengue e também o escorpião na cidade. E também evitar que a população jogue esses objetos de forma inadequada e acabam, por exemplo, causando entupimento de galerias. Sobre essa ação, quem vai falar com a gente agora é o Rodrigo Cândido, ele que é diretor de saúde aqui do município de Guararapes. Rodrigo, como que está o quadro epidemiológico aqui da dengue, a questão do escorpião e o porquê essa ação é tão importante? Olá, bom dia. Nós estamos em queda nos números de dengue, isso é muito bom, mas já é também previsto. Então, essa ação de arrastão que a gente começou essa semana é fundamental para que as pessoas tenham a consciência de que todo objeto que está em desuso, que possa acumular água e que seja um local de esconderijo para escorpião, precisa ser eliminado. Para as pessoas não jogarem para fora de forma desordenada, a gente organizou então os bairros que vão ser realizados. Começou hoje, vai durante a semana toda, e a gente está recolhendo esses objetos. Só não estamos recolhendo entulho e galhos de árvore. Perfeito. Rodrigo, obrigado. E Rodolfo, o Rodrigo estava me pontuando, pedindo a colaboração da população, porque o controle da dengue, ele é principalmente feito em colaboração com a prefeitura, mas as pessoas, né, esse ambiente limpo que acaba controlando a dengue, a presença de escorpião e de outras doenças. A ação vai acontecer durante toda a semana, o carro de som da prefeitura está passando, avisando nos bairros. São os bairros que tiveram os maiores índices de dengue no período pós-chuva desse ano. Somente em março e abril, aqui em Guararapes, foram registrados quase 700 casos de dengue, então é um ponto de atenção e o que a prefeitura está fazendo é uma prevenção para que esse ano os números sejam mais controlados. Então pede que a população separe esses objetos que não estão sendo mais utilizados, que podem ser pontos de criadouros de dengue, também de esconderijo de escorpião, e coloque para fora de casa. Lembrando que a prefeitura não está retirando entulhos e também restos de poda de árvore. Então, a gente pede aí que a população de Guararapes colabore, porque somente com a união de todos, né, o esforço mútuo entre toda a sociedade, que Guararapes e todas as cidades vão vencer essa guerra contra a dengue e contra os escorpiões. Rodolfo. E agora a gente começa a entrar nesse período mais chuvoso do ano, por isso que aumenta ainda mais a preocupação com o mosquito Aedes aegypti, que transmite a dengue. Além dessa campanha que está sendo realizada em Guararapes, esse recado, esse alerta vale para todo mundo, pessoal. Mesmo que na sua cidade aí não esteja tendo, neste momento, uma ação de mutirão de limpeza, esse recado do Joca é importante. Faça a sua lição de casa. Vai no seu quintal, verifica se não tem água parada, dá um alôzinho no seu vizinho também, para que todo mundo possa falar a mesma língua. E a gente sabe que várias estatísticas mostram, inclusive, que às vezes dentro de casa é onde estão os principais criadouros, ali atrás da geladeira, na plantinha ali da sua casa, no potinho do animalzinho de estimação. Então é importante que a gente realmente tenha consciência para que a gente não sofra de novo com tantos casos assim de dengue.
Valeu, Joca. Obrigado pelas suas informações. Ótimo trabalho aí para você. E agora eu tenho um recado dos supermercados Rondon, porque você já baixou o aplicativo Meu Rondon? Eu já, e vale muito a pena, viu? Essa novidade incrível dos supermercados Rondon vai facilitar demais o seu dia a dia. É que com o aplicativo Meu Rondon, você vai ter muito mais praticidade. São muitas as vantagens desse aplicativo. Com ele, por exemplo, você vai poder criar listas de compras e, o melhor, compartilhar com quem quiser, conferir todas as ofertas, tudo de bom, os descontos especiais, as promoções que estão rolando nas lojas, além, é claro, de ficar por dentro de todas as novidades dos supermercados Rondon. E o principal, eu sempre digo isso aqui para você, você vai poder fazer as suas compras online, de casa, sentadão no sofá, se você quiser. É muita coisa boa, gente, vale a pena. E o melhor é que tudo isso vai estar aqui, ó, na palma da sua mão. Afinal, o aplicativo Meu Rondon já está disponível para ser baixado agora mesmo na App Store e também na Play Store. É muito simples, é prático, é fácil e vai deixar você sorrindo de orelha a orelha por causa das facilidades. Então, vou te dar mais uma dica. Não perde mais tempo, entra aí na lojinha do seu celular e baixe agora mesmo o aplicativo Meu Rondon. E assim você vai garantir todas essas vantagens. Tudo de bom! Intervalo, e na volta tem as inscrições do concurso da PM, tem ainda as vagas de emprego aqui na região e muito mais. Fique ligadinho que eu volto já. Já estamos de volta com dica de concurso público, porque começaram hoje as inscrições do concurso da PM. Serão contratados soldados de segunda classe, são quase 3 mil vagas. A Carla Esquisato volta ao vivo para dar mais detalhes para a gente. Ô Carla, quais requisitos as pessoas precisam ter para se candidatar? Rodolfo, para participar, os candidatos devem ter entre 17 e 30 anos, exceto para quem já pertence aos quadros da PM e estar em dia com as obrigações eleitorais e militares. As mulheres precisam ter altura mínima de 1,55 m e os homens de 1,60. As inscrições começaram hoje e vão até o dia 20 de dezembro e devem ser feitas exclusivamente pelo site vunesp.com.br. A remuneração básica inicial para o cargo de soldado segunda classe é de cerca de R$ 4.800, incluindo salário base e regime especial de trabalho militar. Este é o terceiro concurso público com vagas para reforçar o efetivo da Polícia Militar da atual gestão. Em maio e junho, foram abertos dois concursos com 2.700 vagas para soldados segunda classe e 200 vagas para alunos oficiais. Além disso, no dia 19 de outubro, foram autorizadas mais 200 vagas de alunos oficiais para um novo edital. Reforçando o site para quem tiver interesse, então, em concorrer a uma dessas vagas, vunesp.com.br. Rodolfo. Valeu, Carla. Obrigado pelas suas informações. Ótimo trabalho para você aí. E o número de pessoas com mais de 50 anos inseridas no mercado de trabalho tem aumentado, viu? Com o envelhecimento da população, a tendência é que os trabalhadores permaneçam no mercado por mais tempo. Mas o desafio é grande, já que ainda existe muito preconceito na hora de contratar pessoas mais maduras. O Emerson trabalhava como motorista de aplicativo em Araçatuba, no interior paulista. Mas agora, aos 49 anos de idade, com a carteira assinada, ele se sente muito mais feliz. Melhora, né? Porque a gente fica na rua, né? Tem problema de ter um acidente, alguma coisa. Agora aqui dentro já fica mais protegido, você tem ar-condicionado, né? Você trabalha em lugar fechado, é bem melhor, é bem bacana. Várias empresas aqui da nossa região já adotaram esse perfil diferente de contratação. Nessa ótica, por exemplo, dois funcionários na faixa dos 50 anos de idade foram contratados recentemente. Dessa forma, a loja consegue juntar a energia dos mais jovens com a experiência dos mais velhos. A Tânia também entrou recentemente na empresa. Ela tem 50 anos e valoriza muito a relação com os mais novos. Eu vejo como uma oportunidade também de uma troca bacana, porque assim como eles têm a ensinar para nós novas tecnologias,
coisas novas, né? O mundo está sempre atualizando. E nós também temos uma carga de vida que nós podemos, não ensinar, mas orientar, né? Às vezes, até eu acho ótima essa troca. Dados do último censo mostram que 30% da população do estado de São Paulo tem mais de 50 anos de idade. Os números vêm crescendo. E o desafio nessa faixa etária passa a ser a adaptação às inovações do mercado de trabalho. É muito importante a gente se manter atualizado em relação a novas tecnologias, e aí eu não estou falando só de tecnologia, de aplicativos e de softwares, não. Estou falando também de processos de trabalho. A forma como a gente faz a nossa profissão, a forma como a gente contribui para a organização. A atualização é importantíssima para que o trabalhador mantenha a sua trabalhabilidade. Mais do que empregabilidade, a trabalhabilidade. Trabalhabilidade permite que você, por exemplo, consiga empreender, consiga que você também encontre um emprego. Você melhorando a sua empregabilidade, você encontra um emprego. A sua trabalhabilidade, você amplia suas oportunidades de ter trabalho. Aos poucos, essa crença de que é negativo contratar pessoas que estão com idade próxima à aposentadoria está acabando. Especialistas afirmam que a presença de funcionários mais velhos em um ambiente de trabalho contribui principalmente na boa relação com os clientes. Quando nós temos pessoas de gerações diferentes e pessoas com características diferentes, ou seja, compondo diversidade na organização, a gente tem mais inovação, a gente tem uma capacidade de resposta aos desafios do ambiente de negócio muito mais rápida. Então, ter gerações diferentes trabalhando, pessoas de idades diferentes trabalhando, traz para a organização uma capacidade de aumentar a sua competitividade. Quem contrata também vê diversas vantagens em funcionários mais experientes. Essa recontratação de pessoas após os 49 anos, 50 anos na melhor idade é importante, porque eles conseguem receber as pessoas dentro da loja com mais carinho. Qual que é esse carinho? É atenção, é oferecer um café, é oferecer uma água, chamar para sentar na nossa mesa de atendimento, conversar e escutar o que o cliente está buscando. Em Araçatuba tem vagas de ajudante de distribuição, consultor de vendas, encarregado de elétrica, médico veterinário e soldador. Consulte outras oportunidades acessando vagasaraçatuba.com.br. Em Presidente Prudente, as oportunidades são para auxiliar de impressão, encanador, mecânico industrial, operador de caixa e vendedor interno. Acesse prudentedigital.com.br/balcão/vagas e consulte outras oportunidades. Em São José do Rio Preto, as oportunidades são para auxiliar de limpeza, caldeireiro, operador de caixa, técnico em enfermagem e vendedor. Consulte riopreto.sp.gov.br/balcão-empregos. E ainda falando sobre mercado de trabalho, atenção, quem atua como mototaxista em Rio Preto, fica atento, porque a Secretaria de Trânsito e Transporte começou hoje os agendamentos para vistoria anual de veículos, tá? Então, sem esse documento, você vai ter alguns problemas e quem vai explicar para a gente tudo isso agora é Melissa Alcântara. Ô Mel, como fazer então para renovar? É obrigatório, né? É obrigatório sim, viu, Rodolfo? Sem o documento tudo certinho, o mototaxista não vai poder trabalhar. E para fazer esse agendamento, o interessado deve ligar lá na Secretaria de Trânsito e Transportes. Esse agendamento está sendo feito exclusivamente pelo telefone. O número é o 17-3213-9660. O horário de funcionamento que o pessoal vai estar ali disponível para realizar esse atendimento é das 8 da manhã até o meio-dia e depois da 1 até as 4 horas da tarde. O prazo termina no dia 7 de dezembro. Feito esse agendamento, depois no dia e hora marcados, o mototaxista deve ir então até a Secretaria de Trânsito para realizar a vistoria e do veículo, né, e dos itens também obrigatórios desses transportadores. Eu vou falar aqui alguns para o pessoal ter noção do que é verificado no dia dessa vistoria. Olha só, luz baixa, luz alta, lanterna traseira, retrovisores nos dois lados em bom estado, faixa amarela no comprimento total do paralamas dianteiro,
capa protetora no tanque com o número do alvará, setas dianteiras e traseiras, entre outros itens de segurança. Não é nada que chame muito a atenção, não é do dia a dia, da rotina mesmo desses trabalhadores. Eu vou repetir aqui o número, então, para você que trabalha como mototaxista aqui em São José do Rio Preto, precisa realizar aí essa vistoria, tem até o dia 7 de dezembro, o número é 17-3213-9660. Rodolfo. Tá bom, Mel, obrigado pelas suas informações, ótimo trabalho para você, excelente tarde. E a partir de hoje, quem passar pela praça de pedágio no trecho de Catiguá, na rodovia Washington Luiz, precisa ficar atento. É que a fiscalização do controle de velocidade passou a ser de 40 km por hora. Quem passar acima dessa velocidade está sujeito à multa. A aplicação das infrações será feita pelo DR, que é o Departamento de Estradas e Rodagem. E de acordo com a empresa, a instalação de equipamentos será em todas as praças de pedágio nas rodovias da concessionária. A intenção é melhorar a segurança dos motoristas e também dos colaboradores que trabalham nas praças de pedágio. Em relação à cobrança automática, o motorista deve possuir um tag ativo de pagamento e, ao se aproximar da praça, deve respeitar a sinalização. Mudando um pouquinho de assunto agora, para falar de um novo modelo de documento de identificação dos brasileiros que passou a ser oferecido a partir de hoje. É o novo modelo de RG. A Joyce Cremonese volta a falar com a gente agora e ela vai explicar tudo para a gente. Joyce, como é esse modelo? Como vai funcionar? Explica tudinho. Pois é, Rodolfo, é a carteira de identidade nacional, como você disse, o nosso conhecido RG. Essa carteira de identidade, ela pode ser tirada, né, vamos dizer assim, por qualquer pessoa e, a princípio, não tem um custo na primeira vez e na renovação. Mas se a pessoa perder o documento, aí cada estado vai determinar, então, um valor para a segunda via. E como que vai funcionar, né? Pessoas aí, as crianças, né, até 11 anos de idade, elas vão precisar renovar esse documento a cada 5 anos. Já de 12 anos a 59, a cada 10 anos. E acima dos 60, aí é indeterminado, a pessoa renova se ela quiser. Outro detalhe, né? O RG antigo, ele vai ter validade até 2032. Então, o pessoal não precisa correr, né, para tirar essa nova carteira aí, porque tem bastante tempo. E ela vai ser digital e também impressa. E outra novidade, por exemplo, né, é que ela vai ser baseada no CPF, então não vai ter um número próprio. Porque como que funciona? O RG hoje, né, na verdade, né, até ontem, ele então poderia ser retirado em qualquer estado e com um número diferente. Então a pessoa poderia ter ali 27 RGs diferentes, com números diferentes. Agora não, é baseado somente no número do CPF, então é um número único. Outro detalhe é que nesse documento vai ter somente um nome, né? Então não tem mais o nome de registro, mais o nome social e nem o sexo da pessoa. Então quem quiser, né? A gente inclusive está aqui na frente do Poupa Tempo, quem precisa fazer a renovação desse documento já vai então ter acesso aí à carteira de identidade nacional novinha em folha, Rodolfo. Valeu, Joyce, obrigado pelas suas informações, ótimo dia para você. E foi realizada ontem a tão esperada primeira prova do Enem 2023. O exame é a principal porta de entrada para o ensino superior do Brasil e também do exterior. E de acordo com o INEP, que é o Instituto Nacional de Estudos, mais de 3 milhões e 900 mil pessoas participaram. Em Rio Preto, claro, os candidatos estavam ansiosos, mas preparados para o exame. Para muitos alunos, a ansiedade faz parte do período pré-prova. Minutos antes de entrar para a sala de aula, o sentimento então fica mais intenso. Ainda mais quando o desafio pode fazer a rotina mudar tanto. É o caso do Leonardo, o auxiliar administrativo, quer fazer o curso de psicologia. Estou ansioso, bastante, estudei bastante, vamos ver o que vai virar o resultado. Tem alguma matéria que você fique mais preocupada? Acho que é da semana que vem, hoje é de português, então eu tenho mais facilidade, agora da semana que vem matemática é o que pega. Já o Jonathan diz que está tranquilo, estudou bastante ao longo do ano e acredita que está bem preparado para os dois dias de provas do Enem. Estou bem tranquilo para essa prova, acho que estou bem equilibrado em cada matéria. Se preparou bem? Opa, o ano inteiro. E você, como é a sua rotina de estudo? Geralmente eu tiro 2 horas do meu dia, ou às vezes mais, principalmente quando eu não estou trabalhando.
Eu tiro mais tempo para estudar. O Exame Nacional do Ensino Médio é a principal porta de entrada para o ensino superior no Brasil. É através da prova que os candidatos conquistam uma vaga na faculdade pública ou conseguem bolsas de estudos e financiamentos para as instituições privadas. De acordo com o INEP, mais de 3,9 milhões de pessoas fizeram a inscrição para o Enem 2023, a maioria com idade entre 17 e 20 anos. Mas o número de inscritos mais velhos tem aumentado. Dados do Instituto Nacional de Estudos e Pesquisas Educacionais mostram que 58,9% das pessoas que se inscreveram têm entre 17 e 20 anos, 20,8% de 21 a 30 anos de idade. Já as pessoas entre 31 e 59 anos correspondem a 9,4%. É o caso do Ailton, que aos 44 anos de idade está fazendo o curso de medicina veterinária em Maringá, no Paraná. Com a pontuação do Enem, pretende conseguir uma vaga mais perto de casa. Isso aí é uma realização pessoal mesmo. É uma coisa que eu gosto muito, né? Já estou até fazendo estágio na área também e é um negócio que eu me identifico. Eu gosto muito de animais e eu quero colaborar com isso aí também. Os portões fecharam pontualmente a 1 hora da tarde. Alguns candidatos correram para entrar a tempo. Mas neste local de aplicação da prova em Rio Preto, ninguém ficou para fora. Os primeiros candidatos começaram a sair depois de transcorridas 2 horas de prova. No semblante, alívio e expectativa já para o próximo dia do Enem. Fui um pouco ansioso, eu fiz o ano passado, mas esse ano foi um pouco mais tenso, porque redação é complicado demais, estou um pouco ansioso. E ontem, né, na primeira fase do Enem, os candidatos fizeram a redação, que é sempre um assunto bastante comentado. É que além de ter um peso forte na nota final do candidato, a redação sempre traz um tema importante para ser discutido. E dessa vez tratou da sobrecarga feminina. O tema foi esse, ó, os desafios para o enfrentamento da invisibilidade do trabalho de cuidado realizado pela mulher no Brasil. E isso nos faz refletir. Até porque a mulher que, por exemplo, administra uma casa, cuida dos filhos, da alimentação, não é remunerada e muitas vezes não tem com quem dividir essas tarefas, porque a nossa sociedade simplesmente encara isso de forma automática, né? Como sendo uma espécie de obrigação natural da mulher. Além disso, a maioria delas, além de trabalhar dentro de casa, também tem uma profissão fora dela. E para entender melhor toda essa relação, nossa equipe foi ouvir um especialista. Segundo ele, uma pesquisa realizada por uma consultoria americana mostra que o acúmulo de funções acaba adoecendo as mulheres. As mulheres adoecem mais no trabalho que os homens. E por quê? Porque o acúmulo de atividades e serviços, ela continua. A mulher, ela trabalha cerca de 18 horas a mais que o homem durante a semana, pelo acúmulo de atividades. Porque ela, além de ser a profissional, ela é a mãe, a dona de casa, a esposa, então ela vai acumulando atividades. Em comparação com o homem, durante a semana, ele trabalha 11 horas a mais só em casa. Isso é dos homens que trabalham, né? A pesquisa tem um dado que ela fala que é subnotificado. Então, que a maior parte dos homens não trabalham mais de 6 horas a mais na semana, né, do que as mulheres, que trabalham 18, que é a média delas. Então, elas adoecem mais por esse acúmulo. E ainda falando sobre Enem, no próximo domingo, dia 12, os candidatos vão responder no Enem as questões de ciências da natureza e suas tecnologias e também matemática e suas tecnologias. Então, boa sorte a todos vocês. Última pausa e na volta a gente fala do Dia do Riso. Fica comigo, hein? Já de volta com o SBT Interior, e rir traz muitos benefícios à nossa saúde. E hoje, especialmente no Dia do Riso, nós vamos mostrar o trabalho de voluntários que levam muita alegria para o complexo da Funfarm, no Hospital de Base em Rio Preto. São nos corredores dos hospitais que os diagnósticos, muitas vezes difíceis, mudam a vida de famílias inteiras. Mas é exatamente neste palco que um batalhão de voluntários transforma os momentos de luta em gargalhadas de alívio. Na arena
tênis vermelho, roupa colorida e muita palhaçada. É assim que o grupo Xododói, de forma totalmente voluntária, passeia pelos corredores do hospital levando o melhor remédio para a tristeza: sorrir. A alegria, o riso, o sorriso faz com que esses pacientes aliviem um pouco a dor física, esse estresse que é gerado pelo processo de internação, descaracteriza um pouco essa questão de hospital, né? E as crianças, e tanto criança quanto adulto, ajuda a passar o tempo aqui dentro, né? E auxilia nessa recuperação. Arrancamos um sorriso de uma criança agora há pouco ali, já valeu a pena para nós. Você entendeu? É isso que a gente tenta fazer. Buscar o sorriso para que a gente leva e põe lá fora. Ximbica e Poltrona são amigos e trabalham como palhaços de forma profissional. Os dois têm a missão de levar alegria para um ambiente tão desafiador. Já são 30 anos de voluntariado e muitas histórias. Tem uma passagem de uma menininha que ela encontrou com a gente aqui e marcou-se uma viagem, que eu fui convidado para essa viagem. Na viagem, quando entrou eu e esposa, falei, eu conheço essa mãe. Aí quando dentro do ônibus eu fui na mãe, falei assim, eu sou o Dr. Ximbica do HB. Menina, a reação dessa mãe, a reação da menininha, que já estava uma mocinha no caso, e do pai que também estava na excursão, ela falava assim, gente, é o Ximbica! Ele estava lá no hospital, você não sabe o que você fez por nós. A mesma coisa que eu vi hoje, eu não vou aprender sexta-feira que vem. E não foi a que eu aprendi na sexta-feira passada. Então, cada dia é um aprendizado que eu tenho. O complexo da Funfarm é o segundo maior do estado de São Paulo. E pelo menos 600 voluntários desenvolvem algum tipo de projeto para o bem-estar de pacientes e também funcionários do hospital. Hoje nós temos a palhaçaria, o trabalho com o Klaus, com palhaços, que leva o riso e o divertimento para as crianças. Nós temos a contação de histórias. Nós temos ainda um fraldário, nós confeccionamos fraldas, temos voluntárias aí há mais de 30 anos. Também nós temos a distribuição de alimentos no ambulatório para pessoas que vai passar por um tempo aqui aguardando a ambulância. E aí aqui dentro, né, são atividades diversas. Isaac, de apenas 2 anos, está no hospital há alguns dias. Entre equipamentos, fios e medicamentos, um pouco de diversão. Nossa, tá bom de luta, hein? Olha a cara de luta. Nossa senhora, você já foi. Tá sendo muito importante, porque ele já estava bem entediado lá no quarto. Como ele estava em isolamento também, né? Então ele vai ficando já mais impaciente. Então para ele tá sendo um momento de alegria, né? Você gostou de vir aqui? Gostou? O Leandro precisou passar por cirurgia depois de uma infecção. Segundo a mãe, eles são de Urânia, região de Jales. E como estão longe da família, momentos assim trazem alívio para os dois. Dá uma distraída na cabeça das crianças, né, que tá aqui faz tempo. Eu mesma tô aqui faz tempo. Tá sendo bom pro Leandro hoje aqui, para ele. Para você também. Para mim também, né? Pra gente, né, a cabeça, né, fica mil, né? Mas tá sendo bom. O complexo está aberto a novos projetos e voluntários, dispostos a doar, mas também aprender. Nós temos uma boa demanda. Esse ano tivemos vários treinamentos ao longo do ano, né? Então a gente recebe esse voluntário, nós o acolhemos e observamos e verificamos a área que ele gostaria de atuar. Então o nosso papel ali na hospitalidade é dar o direcionamento e toda a informação que ele precisa para conseguir fazer esse trabalho voluntário aqui dentro. É muito gratificante. É melhor do que você receber. Porque quando você recebe, você está pago. Você não tem o que falar. A pessoa fala, ah, eu te paguei para você fazer. Você entendeu como é que é o negócio? Agora voluntário não, não tem preço. É,
É bem isso, eles fazem com amor, com carinho, como o palhaço disse, né? Você oferecer esse tipo de atendimento deve ser muito mais gratificante do que quem recebe. Parabéns para todos vocês, tá? Não só aí da FUNFARM, mas também de tantos outros hospitais que existem esse trabalho magnífico. E para se tornar um voluntário, é só entrar em contato com o hospital de base. O telefone está aparecendo aí para você. É o 17-3201-5000. Aí você digita o ramal 5039. Pessoal, muito obrigado pela sua companhia até aqui. Uma ótima semana. Aproveite bastante a sua semana. E para rever todas as nossas reportagens, você pode acessar lá o tela2.com.br. Uma ótima tarde para você. Até amanhã.